Olá pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu venho trazendo aqui uma linda encomenda para mostrar para vocês, e dessa vez, pessoal, eu trago aqui um jogo de banheiro de três peças que ficou um luxo, pessoal. Esse modelo é um modelo bem fácil, bem econômico, rápido também de ser confeccionado. É um modelo que é sucesso de vendas garantido, e a vídeo deste modelo aqui, pessoal, faz bastante sucesso. Durante esse vídeo, eu vou passar para vocês todas as informações dele. Eu vou passar o peso, medida, também passo uma sugestão de venda. Depende de região para região. E é lógico né, que eu vou deixar aqui também para vocês que querem confeccionar. Eu vou deixar o link do passo a passo dessas três peças. E eu ainda vou deixar o link do passo a passo da passadeira deste modelo aqui porque talvez vocês querem montar aí um joguinho de passadeira tem vídeo aula da passadeira deste modelo e eu vou deixar aqui também na descrição do vídeo aí o link de todas essas peças então já convidar vocês a ficarem comigo aqui até o finalzinho desse vídeo para você não perder nadinha. Mas antes de eu passar para vocês todas essas informações, eu quero convidar todos que não é inscrito aqui no meu canal a se inscrever, ativo também o sininho das notificações no modo todas, porque assim toda vez que eu postar um vídeo novo aqui no canal, o YouTube já te notifica em primeira mão. Deixa aí também o teu joinha e o teu comentário, que é muito muito importante aqui para o meu canal. Muito obrigada a todos vocês. Que estão aqui comigo todos os dias, meu muito, muito obrigada. E para você que é novo aqui no meu canal, para você que tá chegando agora, sejam todos bem-vindos. É uma alegria ter vocês aqui comigo. Pessoal, no vídeo de hoje eu venho mostrar para vocês essa linda encomenda. Como eu já falei, é um jogo de banheiro. E para confeccionar essa encomenda, eu utilizei aqui essas duas cores maravilhosas que é dos fios dos barbanto Crochetka. Eu utilizei o pink, pessoal. Pensa numa cor linda, linda que tá essa daqui. Então, eu utilizei esse pink da crochetica, ordem 6. E utilizei também, pessoal, o barbante preto, também da também número 6. Essas foram as duas cores que eu utilizei para fazer esse jogo de banheiro. E utilizei também, pessoal, a minha agulha 3,5 milímetro, que é essa agulha maravilhosa. Olha, na descrição do vídeo, eu vou deixar para vocês o link é, do, dos contatos aí lá da fábrica dos barbantes da crochetica. Na descrição desse vídeo, tá aí, pessoal, os três números de WhatsApp lá da fábrica dos barbantes Crocheta. Então, para vocês que querem adquirir seus barbantes direto da fábrica, todos os estão tá na descrição do vídeo. Eu vou estar tá passando agora pra vocês o peso que ficou aqui desse jogo e em seguida eu já mostro ele pra vocês e também já passo a sugestão de venda e também pessoal já falo pra vocês é, o tamanho das peças. Liguei aqui a balança. Vou pesar aqui primeiro a peça da tampa do vaso, que ficou com o peso de 281 gramas. Agora eu vou pesar o tapete do encaixe do vaso, que ficou com o peso de 205 gramas. E a última peça é o tapete maior. E esse tapete ele ficou com peso de 299 gramas. Pesando aqui, pessoal, o jogo completo, as três peças. Então eu precisei aqui para confeccionar esse jogo de 785 gramas de barbante. Então vejam só o quanto que este jogo é econômico, pessoal. É muito, muito econômico. Tinha um pessoal abrir aqui o jogo completo para mostrar para vocês as três peças desse lindo jogo de banheiro. Olha que jogo maravilhoso! Recentemente eu trouxe aqui e mostrei para vocês um jogo de passadeira confeccionado nessa mesma combinação de cor. E também, pessoal, era nesse mesmo modelo aqui. E dessa vez eu trago essa encomenda maravilhosa desse jogo de banheiro para mostrar para vocês na mesma combinação de cor, pessoal. Então, esse modelo aqui, ele é sucesso de vendas. Ele é sucesso de vendas tanto confeccionado como jogo de passadeira, como também como jogo de banheiro, pessoal. É sucesso de vendas garantido, além né de ser um modelo rápido e muito fácil de ser confeccionado e bem econômico como vocês viram aí também. Eu vou passar para vocês o tamanho dessas peças. Olha esse tapete aqui que é o maior. Esse tapete ele ficou com 69 cm de comprimento, 69 por 48 cm de largura. Já o tapete do pé do vaso, pessoal, ele ficou daquela pontinha até o finalzinho, ele ficou com 48 cm de comprimento, 48 de comprimento por 48 cm de largura. Já o tapete da tampa do vaso, ele ficou, pessoal, com 58 cm de comprimento por 47 centímetros de largura, ficou um tamanho muito muito bom. E esse aqui é o nosso jogo de banheiro modelo Edna, pessoal. Esse aqui é o nosso jogo de banheiro modelo Edna. Aqui na descrição do vídeo eu vou deixar para vocês o link, né, do passo a passo desse lindo jogo. Então para vocês que querem confeccionar esse jogo aqui, o link das três peças tá aí na descrição do vídeo. E eu também, pessoal, vou deixar na descrição do vídeo o link da passadeira para vocês que querem confeccionar. Jogo de passadeira deste modelo, também vou deixar aí o passo a passo da passadeira. É um modelo, pessoal, bem rápido, porque olha, a base dele é uma base bem, bem fácil, pessoal. Aqui, quando chega nessas carreiras de vezinho, a gente faz super rápido. E esse bico de acabamento, pessoal, também não é difícil. É um bico de acabamento bem fácil também de ser confeccionado. Só demora mesmo um pouquinho na hora da gente fazer esses picôzinhos, porque, né... Cada desenho desse aqui é três picôzinhos. Então demora um pouquinho nessa hora aí dos picôs. Mas pra fazer o restante das peças, né? É muito, muito fácil, pessoal. É muito rápido também. Uma sugestão de venda para esse jogo de banheiro, é lógico, né, pessoal? Que sugestão de venda depende muito, muito de região para região. Também depende muito do valor que a gente tá pagando no material, principalmente o tanto de tempo que a gente passa confeccionando a peça. Então, a minha sugestão de venda para esse jogo de banheiro, ele pode ser vendido tranquilamente de R$ a R$150,00. reais. depende muito, muito de região. Para a região, sempre deixa aqui nos meus vídeos sugestão de venda, porque sempre tem alguém nos comentários procurando. Então, já aproveita aqui o vídeo e também já deixa uma sugestão de venda. Mas é lógico, né? Se vocês fazerem um modelo desse aqui e vender por mais do que 150 reais, é uma benção, é uma maravilha, pessoal. E eu peguei aqui, pessoal, a peça da tampa do vaso para mostrar para vocês essa redinha que linda que ela ficou nessa peça. Eu mudei, pessoal, lá da vídeo essa que não é a redinha que tem no passo a passo desse, deste modelo aqui, mas para vocês que querem fazer esse modelo e utilizar essa redinha aqui, eu vou deixar na descrição do vídeo o link do nosso tapete da tampa do vaso modelo Domingas, que lá eu ensinei o passo a passo dessa redinha aqui, pessoal. Eu amo fazer esse modelinho, pessoal, de redinha, achei muito, muito linda para os tapete da tampa do vaso. Então, para vocês que querem fazer, utilizar essa redinha, É... aqui no canal tem o tapete Domingas e o da tampa do vaso eu fiz com essa redinha aqui. Outra coisa que eu mudei lá da vídeo pessoal, é aqui, ó, a primeira carreira para fazer essa redinha, Lá na videoaula, a gente começa a trabalhar ela pegando essa alcinha aqui, ó. Mas nesse aqui da tampa do vaso, eu achei melhor pegar nessa primeira laçadinha. Das duas formas, fica bom, fica maravilhoso. Mas essa peça aqui, eu achei a necessidade de fazer desse jeitinho, pegando essa primeira laçadinha aqui, ó, do leco mas na vídeo aula é a gente começa a trabalhar ela a partir dessa carreira aqui, mas fica bonito pessoal do mesmo jeitinho desse jeito só fica com mais caimento ao em volta toda a tampa do vaso aí fica com mais caimento como vocês podem ver aqui mas não não tá errado na vídeo aula pessoal só fiz desse jeito aqui porque achei que dá mais um pouquinho de caimento aqui para essa peça e o resultado ó, foi esse aqui ficou muito muito bonito e para vocês que querem tirar aquele print maravilhoso para vocês postar nas redes sociais de vocês, olha só, vou deixar aqui paradinho para vocês também printar e postar nas redes sociais de vocês para vocês também pegar a encomenda desse jogo de banheiro, pessoal. Eu acredito que deu certo aí vocês printarem. E para vocês que querem uma foto ainda mais linda desse modelo aqui. Eu vou estar tá tirando as fotos dele, vou estar tá postando lá no meu Instagram. Então, se você não me acompanha no Instagram, o link está aqui na descrição do vídeo. viu? o link lá do meu Instagram, me acompanhar lá, porque lá, o pessoal, posto todas as fotos desses jogos que eu mostro aqui para vocês no canal eu tiro as fotinhas bem bonitas e posto lá e pessoal aqui no canal também tá ativa a área dos membros e um dos benefícios aí que eu coloquei no nos níveis aí pessoal para quem se tornar membro aqui do canal é ter todas essas fotinhas aqui do meu trabalho sem a minha logo então um dos benefícios aí do seja membro aqui do meu canal é ter essas fotinhas minhas aqui sem minha logo. Então, eu posto né, as fotos aí para os meus membros sem a minha logo, pessoal. Porque aí vocês podem utilizar é, para postar nas redes sociais de vocês e pegar a encomenda. E esse aqui, pessoal, foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que vocês também possam se inspirar a confeccionar esse jogo também. Muito obrigada pela companhia de todos vocês e comenta aqui no vídeo, me diga aí nos comentários se vocês gostaram desse lindo jogo. Conta aí para mim nos comentários que eu vou amar saber. Fiquem todos com Deus e a gente se vê no próximo vídeo aqui do meu canal.